600 profissionais vão ser contratados para prestarem assistência técnica e extensão rural a famílias em situação de extrema pobreza. Quem tem os detalhes ao vivo é a repórter Priscila Machado. Priscila, boa noite. Boa noite, Renata. Esses técnicos vão atender mais de 35 mil famílias em 10 estados das regiões Norte e Centro-Oeste. Quem tem as, as informações e explica para a gente é o diretor do Departamento de Assistência Técnica e Extensão Rural do Ministério do Desenvolvimento Agrário, Argileu Martins da Silva. Como vai ser exatamente esse apoio e quem tem direito a receber? Bem, esse apoio consiste nos técnicos da Extensão Rural visitar essas famílias. Isto é, as famílias que têm uma renda per capita abaixo de R$ 70,00 e que, portanto, estão na pobreza extrema. E esses técnicos, ao visitar essas famílias, diagnosticam as condições socioeconômicas e produtivas delas e, a partir daí, constrói junto com elas um projeto de inclusão produtiva. E... Nesse projeto, o governo federal aporta R$ 2.400,00, que organiza esse projeto de modo que essas famílias possam produzir algumas coisas para sua segurança alimentar e para a comercialização do excedente. Essa ação faz parte do programa Brasil Sem Miséria. É essa estratégia de inclusão produtiva do Brasil Sem Miséria para o meio rural brasileiro. É, já existem ações no Nordeste, já existem ações iniciando no Sul do Brasil e agora nós estamos chegando também no Norte e no Centro-Oeste brasileiro, que é o foco dessa chamada. Justamente para que também essas famílias dessas regiões, num, em metas antecipadas, possam us, usufruir dos benefícios do Plano Brasil Sem Miséria e, evidentemente, superar as condições de pobreza extrema. Que instituições podem participar desta chamada pública e o que elas precisam fazer? Bem, são as instituições que estão devidamente credenciadas pelos Conselhos Estaduais de Desenvolvimento Rural Sustentável, feita lá nos estados e que participam desse sistema do Ministério do Desenvolvimento Agrário e elas precisam entrar no site do, do MDA, do Ministério do Desenvolvimento Agrário, baixar a proposta, elaborar então uma proposição de trabalho e nos apresentar até o dia 20 de agosto. Muito obrigada pelas informações. Lembrando, então, que o prazo se encerra no dia 20 de agosto. Mais informações no site que aparece na sua tela.